Se você está vindo para Bonito, em Mato Grosso do Sul, e busca opção de hospedagem econômica e confortável, eu te apresento o Hotel Bonsai, no centrinho da cidade, a 2 quadras da praça principal. Veja por que vale a pena se hospedar aqui. Ambiente acolhedor para se sentir em casa. Área de jogos, hidromassagem aquecida, piscina para adultos e crianças. Espaço Zen, que tal uma massagem relaxante? É só agendar com antecedência na recepção. E o contato com a natureza. São 2 categorias de hospedagem: apartamento luxo e apartamento econômico. Perfeito para quem busca conforto com simplicidade. Ao acordar, um café da manhã com mais de 40 itens. Se o hóspede tem alguma restrição alimentar, a equipe da cozinha pode preparar algo específico mediante a disponibilidade. É só avisar com antecedência. O hotel tem cozinha compartilhada com churrasqueira à disposição de todos. Tá vindo de carro? Estacionamento para a segurança do veículo. Hotel Bonsai, a hospedagem com melhor custo-benefício de Bonito. Faça já a sua reserva.